O vídeo mostra que um dos policiais teve que improvisar uma proteção com sacolas plásticas para poder socorrer a vítima. O homem foi identificado como Oswaldo de Souza, de 56 anos. Ele levou mais de 100 picadas de abelhas. Na luta contra o tempo, os policiais carregaram o homem no improviso também e levaram ele na carroceria dessa picape para o Hospital de Bonito. À tarde, Oswaldo foi transferido na vaga zero em estado grave para Campo Grande.